Boa tarde, pessoal. Aqui chegou aqui quero mostrar para vocês um micro-ondas que chegou aqui, micro-ondas da Electrolux, né? Modelo Electrolux aqui. Ele chegou com defeito. O cliente estava falando para mim que ele não estava funcionando, estava tudo apagado. Ela levou uma pessoa a arrumar. A pessoa diagnosticou o problema, que era o fusível que estava queimado, porém deu defeito novamente. Ela ia até doar o micro-ondas, né? Ela trouxe me dar uma olhada. O que acontece? Eu fui aqui na caixa de fusível. A caixa de fusível estava meio que derretida, né? Estava meio que derretida aqui. O fusível ele estava dando um mau contato. Uma hora ele passava continuidade, outra hora não passava continuidade. Dei uma apertada nele, limpei a caixinha, né? Limpei bem com a chave de fenda. Liguei nisso, ele passou a funcionar. Porém, ele estava com um som estranho no buzzer, né? Tava com um som estranho. Aí o que acontece? Aí eu comecei a correr. Aí eu testei o capacitor para ver se não estava em curto. Testei o relé, né? Tirei ele, vou tirar aqui para vocês verem. Eu tirei aqui fora, testei o relé, né? Fiz o teste básico no relé. Vim com o multímetro, testei aqui o diodo. Eu fiz um teste no diodo para ver se estava normal. Estavam todos normais. Fui no capacitor, esse capacitor também estava normal, né? Tudo normal através dos testes, deu tudo certo, bonitinho, mas estava com barulho aqui no buzzer. Aí o que acontece? Como estava tudo normal, tudo funcionando normal, fiz os testes devidos, né, que tem que ser feito. Fiz o teste no trafo também, o trafo estava normal, né? Estava normal, não tinha problema nenhum na chave, tudo, não tinha curto nenhum no aparelho, mediante os curtos. O que eu fiz? Fui, troquei o buzzer, pronto, parou o barulho, começou a funcionar normal, entendeu? Eu vou até colocar aqui para vocês dar uma olhada. Eu vou encaixar aqui, bonitinho aqui, para vocês dar uma olhada. Vou parafusar aqui, né, para estar ligando. Vou estar parafusando. Vocês desculpa aí improviso, pois é o primeiro vídeo que eu faço. Então vocês me desculpem aí, tá? Ó, parafusando aqui. Meu parafuso aqui. Certinho. Aqui eu vou fazer os encaixes, né? Os encaixes que devem ser feitos. Vou encaixar aqui o plug aqui do relézinho, né? Ó, encaixei. Vou encaixar aqui também o da porta, né? Que é aqui. Vou estar encaixando ele. Aí, certinho. Tem que ser tudo encaixado bonitinho, certinho, né? Para fazer um serviço de, como diz os mecânicos, de mecânico, né? Então, esse serviço tem que estar bem encaixadinho. Encaixei bonitinho. Aí vem aqui embaixo, encaixo também, né? Bonitinho, tudo encaixado. Vamos lá, vamos abrir. Vamos colocar um copo d'água. Copo d'água aqui, tá vendo? Copo d'água. E vamos ligar o aparelho para mostrar para vocês que tá funcionando. Fez o som, né? Tá ligado, ó, ligou. Bonitinho. Vamos colocar aqui 10 minutos. Inclusive também eu troquei a membrana.
Que a membrana, como estava a membrana? Olha só o estado. Tava assim, ó. Então, para evitar problemas futuros, já troquei a membrana, né? Vou colocar 10 minutos. 10 segundos, aliás. 10 segundinhos, né? Ligar. Olha só. Funcionando. Vindo só, funcionando, bonitinho, tudo funcionando. Bonitinho, sem problema nenhum. Cliente satisfeita, né? Cliente satisfeita. E é isso aí, gente, né? Vocês me desculpem aí, qualquer coisa vocês se inscrevam no canal e apertem o sininho aí se estão gostando, ok? Esse é o meu primeiro vídeo e logo virão mais e mais vídeos, tudo bem? Obrigado e tenham boa tarde a todos.